Tá. Tá. Fala, rapaziada. Tô indo limpar a tiga agora na casa do Wallace, bigode. E vem de máscara, tô indo lá filmar um pouco do trampo dele. Pra mostrar pra vocês aí, pra gente entregar tudo que eu vejo. Nossa, depois. Aí vocês vão acompanhando como é que vai ficar o vídeo aí, vai estar na média. Deixa eu gravar, vou gravar umas palhinhas com ele também. E é isso, tamo junto. Mas e pra provocar, tô chegando pra arrasar. Não me importa onde eu vá, você vai me ver dançar. Hoje eu vou me acabar, descendo com a mão pro ar. Pega um drink pra mim, sei que você tá afim. Mas e pra provocar, vou fazer você matar. Love, shake it down, make it tough, tough. Just wanna be with you, girl, all night long. Show you the city, cause we run this town. Wanna show you how I feel, then I gotta take you home for real. Your desire, cause you're my shiny blue sapphire. Lady, lady, don't say maybe. Come on, girl, you got me misbehaving. Slave to the rhythm and your lips I'm craving. Come on, girl, don't keep me waiting. 3 o'clock and the time is running. Two of a kind and you look so stunning. One more chance and I need to know before the club is closed. Let's go. DJ Renegado. If I told
duas caminhonetes mais requisitadas e polêmicas do Brasil. F-250 Branca de Neve versus F-Monster Cachorrona. Já deixa seu Instagram pra todo mundo aí, ó. Arroba Mão de Ouro Oficial. Segue nós. Isso aí. Nosso trampo, quem quiser máscara. Reforma não tá fazendo agora não, mas breve não vai estar. Tá. Prazo de entrega pra galera? De 10 a 15 dias, entendeu? A gente pede de 10 a 15 dias úteis, mas a gente tá conseguindo entregar um pouco antes e o envio é certo, entendeu? Vai no certo. Fechou. E tá com nós. Fechou? É nóis. Aí entregou o Goku do cara com 2 dias aí, ó. Goku 2 dias, hein? Muito mal aí, não tem nem lero-lero não. Fechou, fechou.